Leroy Merlin, o maior shopping da construção do Brasil, tem grande parceria com o programa Top Vendas. Não é verdade? Afinal de contas, quem é top tem que estar aqui. E Leroy Merlin é o maior shopping da construção do Brasil. Eu vou falar para você hoje de Listello. Listello, olha só, para você que está aí fazendo o revestimento da copa, do banheiro. Põe na tela aqui, Luiz. Olha quanta variedade. Você vai encontrar aqui peças, por exemplo, 2,20, faixa universal, tá certo? Olha, faixinhas assim, ó, com flores, com rosas. Você que tá querendo aquela faixa preta e branca. Olha que bacana, hein? Olha que bacana, a partir de 1,90. Muito bacana mesmo. E mais para trás, olha vidro, gente. Olha que bacana. Listello, faixinhas em vidro. Isso aqui só a Leroy Merlin tem, exclusividade para você, né? Muita coisa bacana, coração. É variedade que não falta para você na Leroy Merlin, hein? Vamos falar para você também de pastilha em vidro. Vem cá, vamos andando porque a loja é grande, hein? A loja é bacana, a loja é muito grande. Olha, pastilhas em vidro, a Leroy Merlin tem para você a partir de R$ 9,90 a peça. Então não perca tempo. Olha só que bacana, para colocar no banheiro, para revestir aí a sua copa, área de lavanderia. Muita variedade para você. Em cores, em tamanhos, enfim, vale a pena conferir. Vou falar para você de projetos. A Leroy também trabalha com projetos exclusivos. Vem comigo. Bom, o espaço projeto Leroy Merlin é um espaço muito bacana. Você sempre vai encontrar aqui um profissional, né, que tem o know-how, são os melhores projetistas do nosso país, pode-se dizer melhor assim, né? Para levar para sua casa o projeto que você está procurando, para banheiro, para cozinha, né, para a área de serviço, enfim. Visite o espaço projeto aqui da Leroy Merlin, bem na seção de cerâmica, tá certo? E próximo à seção de madeiras tem também o projeto cozinha. Enfim, a Leroy Merlin sempre saindo na frente e trazendo para você o que há de melhor também em projetos. Leroy Merlin, aqui do lado do Vale Sul Shopping, aberta de segunda a segunda, todos os dias, a partir das 9 horas da manhã. Lembrando, no seu cartão Visa, Mastercard, American Express, Diners Club, a partir de R$ 1.500, comprou acima de R$ 1.500, divide tudo em 10 vezes sem juros nenhum. Tá vendo só? Facilitando para você. Leroy Merlin, o maior shopping da construção do Brasil, está esperando por você aqui em São José dos Campos. Leroy Merlin. A casa da sua casa.